Quem não vê um bebê, dá vontade de apertar, de morder o pezinho, dá mais um bebê com fralda. Então é como se esses bebês fossem bonequinhos de papel e a gente colocando umas roupinhas de papel sobre a imagem deles. Então eu desenhei uma a uma, como se fosse uma roupinha de meninos e meninas. Claro que a gente não pode esquecer que a roupa do bebê tem que ter, acima de tudo, é composto. Pesquisas sobre moda e por isso até essa parceria com Ronaldo Fraga para chegar nessa coleção e nesse desfile. Você algum dia imaginaria que você ia ter um desfile com as fraldas das crianças? Não, certamente não. Acho que isso foi uma coisa que surgiu como uma grande oportunidade, que fazia todo sentido por lançamento de Hugs Turma da Mônica. Mas não, a gente foi de fato algo que surpreendeu e que casou muito bem essa parceria. Come on, let me show you what it's all about. Hey, baby, please, please.